Paolo. Aspetta. Punto. Aquí. Dale, Paolo. Esse é o meu, Esse é o meu. Deixa esse gajo em bicheira, ele já está habituado em bicheira, esse peixe pequenininho. Ok, está ali o tronco. Já está em bicheira bem? Já vi muito vídeo, você é a Maiara. Espera aí, deixa eu passar. É para ser, amigo Paulo. Já saiu do fogo, não tem como fazer esse peixe. Espero que é bom, anda bem para frente. Ó, não dá para trás então, né? Cura para ali. Vai. Não deixa ele entrar debaixo do barco, é parceiro. Recolhe. Não, deixa. Vamos aprender, hein? As cabeçadas. A cana ainda está. A cana é boa. Essa trevala é doce. Essa cana é boa, essa etapa aí. É doce. Você também está ali, você está a filmar o mar. Só espera que apareça o peixe. Não, pega ali a com a mão.